bacalhau lagareiro no sous vide. Eu sou o chefe Alexandre Vargas, vou fazer uma receita simples e prática de um bacalhau confitado no azeite, uma receita bem tradicional portuguesa, né, chamada bacalhau a lagareiro. Vou pegar um bacalhau já dessalgado, vou fazer uma cocção a 63 graus durante uma hora. Se você gosta do bacalhau mais firminho, eu recomendo 40 minutos. Vou fazer uma cocção também das batatinhas. E as batatinhas, elas precisam ir para um banho de 85 graus. Porque vegetal, no sous vide, cocção sempre a essa temperatura. A batata, a gente cozinha durante uma hora a 85 graus. E depois a gente finaliza na frigideira, ou se você quiser, no forno, o bacalhau junto ali com a batatinha.